para mais um vídeo. Hoje eu tô colocando aqui minha meia, vou procurar ela, né, porque eu não sei onde que tá, então vou lá procurar, calma aí. Já, galera, aqui é Fala Farinha Neto, hoje a gente tá aqui pra mais um vídeo. E eu tô colocando a minha meia porque hoje a gente vai lá pro clube de campo. E eu vou jogar uma bolinha com meu pai e vou na piscina. Então, galera, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo, entendeu? Então agora eu vou colocar a minha meia. Bola que minha avó me deu. Do Brasil. Futsal. Futsal, muito bom. Tipo, galera, porque essa bola aí não é de futsal, na verdade, gente. Essa bola não é de futsal. Essa bola aqui, tipo, parece que é um telefone quebrando essa bola aqui, ó. Quando você joga no, na pedra, nessas coisas, entendeu? Por isso que agora eu tô colocando minha meia. Eu vou jogar no clube, tipo, na grama. Bem mais fácil. Galera, também é difícil colocar minha meia. E eu vou colocar minha chuteira. Gente, eu vou mostrar a chuteira que eu ganhei da minha mãe de Dia das Crianças. Tá bom? Deixa eu ver aí, peraí. A chuteira é do Messi, tá, gente? Olha, galera, olha que bonita. Os detalhes, só tá sem cadarço, porque o cadarço tá naquela gaveta ali, ó. O cadarço tá naquela gaveta aqui, ó. Nessa gaveta aqui, ó. Nessa gaveta. Eu desliguei o meu videogame. Eu tava aqui com meus amigos. Daí agora, olha, uns detalhes. Aqui tá escrito Messi. Eu não sei se dá de ver, mas tá escrito aqui Messi. Eu vou ali guardar e já volto com vocês. Fica vendo a bola aí. Meu pé. Bom, galera, agora vocês vão vir aqui comigo, porque eu vou pegar minha chuteira. Não é a do Messi, tá, galera? É outra chuteira. É essa chuteira aqui, galera. Olha só essa chuteira. Que bonita. É do Ronaldinho Gaúcho, gente. E, bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum.